dá para segurar um tempo. Mas não dá para ficar muito tempo ali não. Eu, ao menos eu não consigo ficar, sei lá, um minuto ali. Eu tenho algumas horas que eu não consigo manter o ritmo. Eu acho que teve uma hora que ficou rápido demais. Ou então ficar fazendo mais uma coisa vocal. Não sei se é melhor. Olha, eu acho que você tem que puxar a voz, Leozinho. Não, porque você fica lá e que horas que a gente entra, tipo. A música é tua, meu bem. Ai, querido, eu tô ensaiando, passou.